أشهد أن لا إله إلا الله. Nos últimos meses, a Net for God realizou dois filmes sobre o encontro com o Islã, dois pontos de vista diferentes. Um com o testemunho e o pensamento de Christian de Chergy, prior da comunidade cisterciana situada a Tibrine, no Atlas Algeriano. Monge num encontro profundo com o Islã, ele foi assassinado com seis de seus irmãos em 1996. Um outro ponto de vista do Islã nos foi dado com o testemunho deste pastor holandês, pregador evangélico, irmão André, chamado Contrabandista de Deus. Há mais de 40 anos, para apoiar seus irmãos cristãos oprimidos, irmão André percorre o mundo muçulmano no Oriente Médio com a preocupação de levá-los à palavra de Deus. Estes dois testemunhos, de Christian de Chergy e irmão André, nos levam às questões essenciais sobre a teologia do encontro das religiões, um campo que continua hoje amplamente aberto. Neste terceiro filme sobre os desafios do Islã, e para clarear a nossa reflexão, encontramos o padre Etienne Vetot, professor universitário de filosofia e doutor em teologia. Etienne, membro da comunidade do Caminho Novo, comenta algumas afirmações propostas pelo Concílio Vaticano II a propósito da teologia do encontro das religiões. Todas as confissões cristãs não têm a mesma posição relacionada à questão das outras religiões, mas irei me apoiar essencialmente sobre o Concílio Vaticano II, porque ele reuniu de maneira clara um ensinamento que é também partilhado por um certo número de outras igrejas cristãs. A primeira questão que a teologia cristã se coloca a propósito das outras religiões é de saber se é possível ser salvo fora do cristianismo. Um não cristão pode ter acesso à salvação? Temos provavelmente na cabeça esta frase célebre que data dos primeiros séculos, de São Cipriano: fora da igreja não há salvação. Nestas condições, podemos absolutamente pensar que deve-se ser cristão. E mais, deve-se ter um conhecimento e uma crença explícita de Jesus Cristo para ser salvo. Desde as origens do cristianismo, muitas vias foram desenvolvidas para pensar na salvação fora dos limites visíveis do cristianismo. Os pais da igreja, desde o segundo século, como São Justino de Roma, por exemplo, falam das sementes do verbo nas outras culturas e outras religiões, e que existem traços de verdade, que é essa do verbo eterno de Deus. E com certeza é com o Concílio Vaticano II que algo renovado aparece. De início, compreender que fora da igreja não há salvação deve ser entendido de uma maneira muito precisa. Esta frase, nos primeiros séculos, não se aplicava a todos, mas a aqueles que repudiavam a igreja. E aqueles que, tendo todos os meios de dizer sim ao anúncio do Evangelho, o recusaram. E mais, quando dizemos igreja, compreendemos com o concílio que a igreja vai além dos limites institucionais visíveis disso que nós chamamos igreja.
Nós mesmos não podemos dizer quem exatamente está na igreja ou fora dela. Ou, para dizer de uma outra maneira, existe a igreja institucional e o reino de Deus que o Cristo pregou. O royaume de Deus que o Cristo é venu prêcher. Este reino não pode ser separado da igreja. A igreja é um núcleo, era o ponto de partida. Mas os limites do reino não somos nós que podemos traçá-los. Vaticano II vai ainda mais longe. Num texto magnífico, Gaudium et Spes, no capítulo 22, os padres do concílio decidiram de exprimir a fé católica da seguinte maneira. Os participantes ao mistério pascal não são somente aqueles que creem em Jesus Cristo, mas todos os homens de boa vontade, em cujos corações a graça opera ocultamente. A graça age muito além dos limites colocados pela crença explícita em Jesus. E Gaudium et Spes continua. Nós devemos crer que o Espírito Santo oferece a todos, de uma forma que só Deus conhece, a possibilidade de ser associado ao mistério pascal. Pelo Espírito Santo, os homens de boa vontade, aqueles que procuram a Deus com sinceridade, a salvação, estes homens, o Espírito pode os tornar participantes ao mistério pascal, mesmo se explicitamente eles não conhecem Jesus Cristo. E o Vaticano II vai ainda mais longe. O concílio dirá que existem coisas verdadeiras e santas nas outras religiões. Existem a verdade e a graça nelas. Ora, a palavra santo e a palavra graça dizem de forma clara que não se trata simplesmente da verdade que todo homem pode conhecer por ele mesmo, como na filosofia, na arte, na cultura. E que santo quer dizer que participamos da santidade de Deus. A graça quer dizer que é o próprio Espírito Santo quem age. E então, o que diz o concílio? Ele diz que o Espírito Santo age e de maneira salvífica nas outras religiões. O concílio não diz que podemos ser salvos por outras religiões, mas ele diz que existem elementos nas outras religiões pelos quais o Espírito pode agir para nos salvar. Mas se todo homem de boa vontade pode ser salvo sem conhecer de maneira explícita Jesus Cristo, podemos dizer que todo homem de boa vontade pode ser salvo por um outro Deus? Existem outras vias de salvação além de Jesus Cristo? Não. Não. No ensinamento das Escrituras e da Igreja, não existem equívocos sobre este ponto. Existe um só e único Salvador, o Cristo Jesus. Porque há um só Deus e há um só mediador entre Deus e os homens, Jesus Cristo, homem que se entregou como resgate por todos. Todo homem que é salvo, que seja depois de Jesus ou antes, é salvo por Jesus ou Cristo, por sua paixão e por sua ressurreição. Não existem outras vias de salvação. Não existe o Cristo para os cristãos, um outro Messias para os judeus, Maomé, e talvez o Alcorão para os muçulmanos, Krishna para outros, e assim poderíamos multiplicar. Não existem outras vias de salvação. Nós somos salvos pelo único mediador, que é o Cristo Jesus.
Mas se o Cristo salva fora da igreja, por que pertencer à igreja para ser salvo? Por que batizar? O Cristo é a vida e a salvação mais completa? Em nenhuma outra religião existe uma via de salvação como a do cristianismo. Nós não podemos colocar o cristianismo e as outras religiões no mesmo nível. A Igreja do Cristo é o corpo do Cristo. A Bíblia, as Escrituras Santas, judias e cristãs, são as palavras de Deus, ou podem ser ditas palavra de Deus. Os sacramentos da Igreja, os sacramentos do Cristo, são o lugar onde o Cristo age, Ele mesmo, em pessoa e pelo Espírito Santo. Eles têm sua própria eficacidade. Eles agem. Tudo isto, nós não podemos dizer das outras religiões. A salvação pode passar nelas por elementos. Mas, é sempre a salvação em Jesus Cristo. E a plenitude desta salvação se encontra no cristianismo. Se não é necessário conhecer explicitamente Jesus Cristo para ser salvo, existe um privilégio para conhecê-lo? Mesmo se nós podemos ser salvos sem conhecer explicitamente Jesus Cristo, existe uma possibilidade e uma riqueza extraordinária em conhecê-lo. Podemos ter a imagem da diferença entre um cego e alguém que enxerga. Um cego pode continuar a viver. Ele não precisa ver para viver. Ele pode viver feliz e fazer grandes coisas. E, portanto, se ele tivesse a ocasião de voltar a enxergar, como seu mundo seria claro, desenvolvido, extraordinariamente cheio de cores e luz. Eis a diferença. Podemos viver. Podemos ser salvos sem conhecer explicitamente Jesus Cristo, mas o que dá o conhecimento de Jesus Cristo é uma vida abundante e a salvação, onde as circunstâncias encontradas são multiplicadas ao infinito. Devemos anunciar o Cristo aos nossos irmãos e irmãs de outras religiões, porque é somente Ele quem salva? Ou devemos entrar em um diálogo com eles, porque nessas religiões o Espírito Santo e a graça trabalham? Para responder em uma frase... É necessário anunciar e dialogar. Não anúncio ou diálogo, mas anúncio e diálogo. De fato, também nas outras religiões, não existem equívocos nas Escrituras. Nós somos chamados a proclamar o Evangelho. Quando Paulo diz, ai de mim se eu não anunciar o Evangelho, ele diz, ai de mim, e não, ai deles. Ele diz bem, ai de mim se eu não anunciar o Evangelho. E nós sabemos que a nossa fé é viva quando nós a anunciamos. Quando olhamos a maneira como Jesus enviou os discípulos, cada vez eles foram enviados para testemunhar, para anunciar o Evangelho. E depois, e de todas as nações, fazei discípulos, os batizando em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Não se trata simplesmente de anunciar o Cristo, se trata de batizá-los. E então, quando alguém nos pede o batismo, nós não podemos trabalhar contra a ação do Espírito Santo em seu coração. Nós somos chamados a anunciar e a batizar. Isso se refere ao anúncio.
Resta-nos o diálogo. A Assis, em 1986, João Paulo II reúne os representantes de todas as grandes religiões do mundo para rezarem pela paz. Ele não anunciou o Evangelho. Ele entrou numa escuta, num diálogo mútuo. E cada um rezou pela paz. O diálogo, encontrar a fraternidade, também fazem parte da atitude cristã. Mas por quê? Não se trata de procurar a unidade, não é um passo ecumênico. É, antes de mais nada, encontrar uma união comum. De constituir uma união comum contra a pobreza, contra a injustiça, contra o materialismo, contra a guerra. Juntos, podemos lutar contra a violência. Se as religiões não podem erradicar a guerra, ninguém poderá fazê-la. E mais, sabemos que, infelizmente, muitas das guerras levantaram-se em nome da religião, ou em nome das religiões. E no diálogo, nesta consciência viva de que somos irmãos e irmãs universais, temos uma arma eficaz contra as armas. Repito mais uma vez, não anúncio ou diálogo, mas anúncio e diálogo. Para continuar nossa reflexão sobre a teologia das religiões, o padre Etienne Renaud aceitou de nos partilhar sua experiência. Gosto dessas palavras de Hans Küng. Não existirá paz no mundo se não existe a paz entre as religiões. E estou absolutamente convencido. Padre Branco, antigo superior-geral dos padres brancos, os missionários da África, Etienne Renaud é islamólogo. Em comunidade, ele viveu mais de 40 anos em países muçulmanos, incluindo a Tunísia, o Iêmen, nas ilhas Zanzibar e de Pemba, ao longo da Tanzânia e depois no Sudão, a Khartoum. Essa experiência no território do mundo muçulmano foi acompanhada de uma experiência de ensinamento e aprofundamento do Islã, a Roma, no PISAI, Instituto Pontifical de Estudos Árabes e Islâmicos. Durante mais de 6 anos, Etienne foi reitor desse instituto. Durante toda a sua vida, ele tentou ser uma ponte entre as religiões. Estou certo que o Iêmen teve um papel importante no meu itinerário. Eu morei lá durante 8 anos como hóspede de uma família muçulmana. No início, havia o pai, a mãe e as 3 crianças. Quando fui embora, tinha no mínimo 3 ou 4 a mais. Eu vi crescer e viver uma família. E eu considero como um dos grandes privilégios da minha vida de ter podido, assim, partilhar a vida cotidiana de uma família do terceiro mundo. Talvez seja uma frase um pouco audaciosa, mas eu diria que tentei ser o bom perfume do Cristo neste meio, nesta pequena família do bairro. Os muçulmanos, de um modo geral, têm muitas dificuldades de compreender nosso voto de castidade. E devo dizer que, vivendo 8 anos nesta família, existia uma forma de transparência mútua. E em nossos encontros com os vizinhos ou amigos, a questão que vinha sempre era: onde estão teus filhos? Para eles era evidente que eu tinha filhos.
E então, era o proprietário que tomava a palavra e que dizia: não, Etienne não é casado. Ele consagrou sua vida à oração. Ele quer ser um irmão universal. Isso me agradava muito. E eu dizia: ao menos um casal compreendeu verdadeiramente qual era o sentido da minha vocação. E devo dizer que agora, quando me interrogam sobre o Islã, eu não consigo falar dele com um grande I. Para mim, o Islã são rostos de pessoas encontradas. Hoje, podemos dizer que muitos dos muçulmanos conhecem bem o cristianismo? E no fundo, existe um problema. É que através do Alcorão, os muçulmanos têm o sentimento de conhecer o verdadeiro cristianismo, a verdadeira mensagem do Cristo melhor que nós mesmos. E esta leitura que eles fazem traz consigo toda a autoridade de Deus, pois que o Alcorão é a palavra de Deus. Toute l'autorité de Dieu, puisque le Coran est parole de Dieu. Et il y a là un handicap sérieux. É uma deficiência séria no encontro com o Islã. E eu desejaria que os meus amigos muçulmanos se interroguem mais e se abram a um conhecimento do Evangelho tal qual percebemos nós mesmos. Na minha vida, eu tive a ocasião de viajar muito, e eu gostava de ir nas livrarias para ver qual era o material que propunham aos jovens muçulmanos e a outros para se formarem. E, por exemplo, eu nunca encontrei nessas livrarias a presença do Evangelho ou da Bíblia em árabe. No Alcorão, não dizemos Jesus, e sim Aissa. E o Aissa do Alcorão, o Jesus do Alcorão, é um homem como todos os outros. Ele é um grande profeta, eles dizem, mas ele não é o Filho de Deus e não foi crucificado. Absolutamente não temos uma visão idêntica de Jesus. Mas o que dizer? Nós temos o mesmo Deus e a mesma visão de Deus? Bien sûr que nous avons le même Dieu. Com certeza, nós temos o mesmo Deus. Utilizemos esta frase. Mas eu prefiro a que encontramos nos documentos do Concílio Vaticano II. Eles adoram o Deus único. Eis aí uma expressão muito menos ambígua, mas que deste Deus único, eles têm uma percepção muito diferente de nós, isto é uma evidência. Em particular, eles não creem na Trindade, e existe uma negação formal dos três mistérios principais do cristianismo, que são a encarnação, a redenção e a Trindade. No Islã, Deus é muito generoso, Ele é misericordioso, e Ele é providente, etc. Eu tenho a tendência a pensar que no Islã, Deus dá, e que no cristianismo, Deus se doa. E aí eu penso que existem diferenças muito fundamentais. Se doa para que sejamos convidados a uma partilha da vida divina, enquanto que no Islã existe uma separação definitiva entre o Criador e a criatura. Eu tenho absoluta convicção que o profeta Muhammad fez uma experiência de Deus muito profunda. No entanto, tenho dificuldade de entrar na concepção muçulmana que considera o profeta
como um simples alto-falante de uma palavra que viria diretamente de Deus, que lhe foi ditada pelo anjo Gabriel, e que o Alcorão teria um exemplar original que estaria guardado no céu junto de Deus. Esta é a concepção tradicional do Islã. Eu não consigo deixar de ver na construção do Alcorão uma influência da época na qual vivia o profeta, dos contatos que poderia ter tido com o cristianismo e ainda mais com o judaísmo, pois o Alcorão traz o traço de uma forte influência bíblica. Nós, de Net for God, divulgamos dois filmes, duas opiniões bastante diferentes do encontro com o Islã. Para o senhor, qual é a atitude justa a adotar para ser testemunho de Jesus junto aos muçulmanos? Reconheçamos essa dupla opinião, com duas sensibilidades muito diferentes, parece-me muito interessante. E muito rápido, eu fiz uma aproximação com o texto de São Francisco, que sempre me chamou muita atenção. Numa primeira regra que ele chamava a regula non bullata, ele falava daqueles que vão aos serracenos. Era a palavra que ele utilizava na época para falar dos muçulmanos e dos árabes. E para ele, não havia contraste entre as duas atitudes. Os irmãos que iam aos serracenos podiam considerar seu papel espiritual de duas maneiras. Ou não entrar em polêmicas e serem submissos a toda criatura humana por causa de Deus e simplesmente confessar que eram cristãos. Ou se viam que era vontade de Deus, a fim de que os pagãos creem no Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, Criador de todas as coisas, e seu Filho Redentor e Salvador, que se fizessem batizar e se tornassem cristãos. Eu penso que estas duas atitudes existem em mim, uma e outra, e teria dificuldades em dizer que deve-se utilizar uma antes que a outra. Mas, no fundo, quando refletimos sobre isto, é sempre o passo do amor. O que fazer diante do islamismo, este islã violento? Como se situar? Às vezes, acho necessário uma protestação mais intensa a respeito deste islamismo. E deveria-se verdadeiramente cortar os laços com aqueles que se orientam nesta direção de um islã violento. Um amigo muçulmano palestino me disse um dia: é muito mais fácil entrar no Islã que sair. Ao mesmo tempo, reconheçamos que a liberdade religiosa, tal como a vemos hoje, precisou de tempo para ser reconhecida no catolicismo. Agora, ela está presente e aparece como um valor fundamental dos direitos do homem. E eu penso que o Islã deve fazer ainda um longo caminho para essa liberdade de cada indivíduo diante de suas escolhas, sem nenhuma restrição. E, por exemplo, quando recusamos a uma muçulmana de se casar com um cristão, fazemos uma pequena pressão para que ela fique no seu Islã. Elle reste dans son islam. Ou au contraire, il arrive qu'on demande. Ou ao contrário, acontece de pedir a um cristão de fazer uma espécie de prova administrativa para entrar no Islã. Dizemos:
Pronunciar simplesmente essa profissão de fé, isto é o suficiente. Eu acredito que isto não é honesto. E desejo que haja um progresso do Islã neste ponto. Eu acho que isso não é honesto. E eu desejo de todo o coração que haja um progresso do Islã desse lado. Na Fraternidade Ecumênica Internacional, nós sentimos esse chamado do Senhor de ir mais longe no encontro com os muçulmanos. E então, o que você nos aconselha? A primeira etapa é certamente o conhecimento do Islã, ir além dos clichês prontos para tentar compreendê-lo tal como ele é e tal como ele deve ser, e não faltar a nenhuma ocasião disto que chamamos o diálogo da vida, numa abertura com os vizinhos muçulmanos que nós encontramos agora diariamente. Porque eu acredito que, apesar de todas as dificuldades presentes neste encontro, e creio que os nossos amigos muçulmanos as conhecem bem, apesar de todas as dificuldades, devemos absolutamente chegar a este encontro. Por este mês, nós podemos rezar por nossas relações com os muçulmanos, para que possamos melhor conhecê-los e viver com eles um diálogo no amor e na verdade. A palavra deste mês está na primeira carta a Timóteo, capítulo 2, versículos 5 e 6. Porque há um só Deus, e há um só mediador entre Deus e os homens, Jesus Cristo, homem, que se entregou como resgate por todos.